A nenhum rastreou pessoas encantadas, tudo bem com vocês? Espero saber que sim, porque comigo tá tudo ótimo. Mas então, no conteúdo do vídeo de hoje, eu trago um vídeo pra vocês, que é tentando fazer a capa desse vídeo, sem falar a palavra então. Eu sei que valeu falar agora, tá? Porque, tipo assim, eu tinha que falar o que eu não podia falar. Acho que ninguém entendeu, mas tudo bom. Mas se você já gostou do vídeo, já corre aqui embaixo, deixa o seu like, se inscreva no canal, caso não for inscrito, ative as notificações, comente o que você achou, pois eu posso marcar seu comentário como amei, posso fixar ele lá no topo e tudo mais. Bom, assistem esse vídeo até o final, porque eu vou dar um avisinho bem rapidinho pra vocês lá, tá bom? Então, fiquem ligados o vídeo inteiro, tá? Porque eu também quero dar um desafio pra vocês. Mas então, vamos parar de enrolação, vamos pro vídeo. Minha amiga é a menina que eu vou usar. Então, vamos começar. Aí você pergunta, por que tu coloca Edit como papel de parede, como a pasta? É porque eu passei os dias na casa da minha prima, né? Aí meus primos ficavam pegando no celular, eu não queria que ele visse que eu tinha um canal. Porque, tipo assim, eu já tinha um canal e todo mundo me zoava por causa disso. Eu tinha mais de 100 inscritos, mas todo mundo me zoava. Então, eu criei esse, só que ninguém na minha família sabe. Então, bom, pronto, o Vindone. E vou começar. Eu vou pular o vídeo porque senão vai ficar muito longo, então... Bom, agora eu vou no Pixelab. E vamos fazer essa capa logo. Eu vou pegar uma cor rosinha. Gente, quero avisar que minhas capas de vídeo são horríveis, minha opinião. Então se tiver uma bosta, eu espero realmente que vocês não liguem, tá? Então tudo bom, vou botar aqui. Vou adicionar sombra. E acho que, tá, sombra interna eu não coloco, mas acho que vou colocar. Vou diminuir um pouco, não tá bom assim. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. E vou colocar bem aqui. Vou tentar diminuir pra cá. Precisa ficar 3 emojis aqui, então... Tá, vai ficar assim mesmo. Aí você vai com a minha imagem, você vai na galeria. Agora eu vou lá no fundo. Eu tô com muito medo de falar aquela palavra, então vou adicionar aqui uns emojis e já volto com vocês. Vou adicionar esses emojis aqui, muito nada a ver, mas tudo bom. Vou adicionar bem aqui. Não, pera. Vou adicionar bem aqui. Vamos botar um pouquinho pra frente. Peraí, vou colocar aqui. Agora eu vou colocar assim. Vou ter que desligar o contraste, então já volto. Pronto, agora vamos continuar. Shadow, eu coloco aqui 20, aqui 51 e aqui também. Agora eu vou fazer os mesmos aqui, que é esse. Tinha esse assim, né? Tem que saber os emojis que ficava aqui agora. Para aqui. Tá, aqui. Esse treco aqui, peraí. Esse treco, esse coração. Tá. Agora eu vou diminuir e vou colocar aqui certinho. Pronto, eu vou colocar aqui. A gente fizer aqui, minhas capas são horríveis, tá? Pra fazer novamente. Porque tem muita gente que fala que minhas capas são bonitas, mas não são, né? Elas são modo borogodó, são as coisas mais feias. Mas tudo bom. Eu coloco aqui, vou colocar esses emojis aqui. Peraí. Gente, você tem que entender que eu não sei os trecos dos emojis, não. Eu não sei a ordem. Não podia muito bem copiar e colar, mas não vou fazer isso, não. Porque eu tô preguiça. Não é preguiça, é porque, sei lá, não gosto. Aí eu vou em aqui, style. 20, aqui 51. Pronto, e agora eu vou colocar um texto aqui e eu já volto com vocês. Bom, gente, desculpa a demora, porque eu tinha esquecido que eu tava gravando, então eu fiz a capa, mas eu ia te terminar, só que eu tinha esquecido de
continuar. Mas, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Assim ficou a capa, eu gostei, acho que ficou legal. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, tchau, tchau.